السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa do Tafsir, na nossa aula anterior nós paramos no versículo 25. Portanto, hoje vamos retomar a partir do versículo 26 do Sura Yunus. E neste versículo 26, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Estimados irmãos, este versículo 26 com o versículo 27 apresenta-nos um quadro. Portanto, no versículo 26, Allah diz: Lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Portanto, isto refere-se aos crentes. E no versículo 27, Allah diz: Walladhina kasabu sayyi'at jaza'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla. Este versículo refere-se aos descrentes. Antes de irmos diretamente para os versículos, queríamos só recordar um aspecto. Nós, os seres humanos, cá na vida terrena, na vida mundana, nós nos distinguimos através de vários fatores. Temos, por exemplo, o fator geográfico. Este é africano, aquele é asiático, o outro é europeu, outro é americano, mesmo dentro do próprio continente. Este é moçambicano, aquele é tanzaniano, aquele é malawiano, mesmo dentro do mesmo país. Este é do sul, este é do centro, aquele é do norte. Ou este é desta província ou daquele distrito e por aí em diante. Distinguimos-nos também através do sangue. Esta é a família tal, aquela família tal, aquela família tal. Portanto, são vários os fatores. Estes não são os únicos. Nós, aqui na vida terrena, a distinção entre nós é feita através de vários fatores. Fator geográfico, fator sangue, fator etnia, fator cultura. Por aí em diante. Mas no mundo do imã, não é? O nosso relacionamento com Allah, a distinção tem a sua base no imã ou na ausência do imã. Portanto, Allah não olha para estes fatores geográficos, sanguíneos, não. A divisão entre as pessoas perante Allah é simplesmente ou aceita o imã, crê em Allah, cumpre com as suas ordens, ou não cumpre, ou não tem imã. Daí que os versículos sempre falam-nos desta divisão. Não só aqui no dunya, como também no akhira. E esta, a questão do imã, ou falta do imã, tem suas implicações. Tanto aqui no dunya, como no akhira. Por isso mesmo, Allah, sempre quando nos fala dos habitantes ou dos crentes, fala-nos de boas qualidades, a recompensa que eles vão obter, e depois, por outro lado, fala-nos também daqueles que não conseguiram, daqueles que não produziram o imã, seguiram outro caminho. Então, fala-nos também das consequências desse caminho. Portanto, a questão do imã ou falta do imã tem suas implicações.
Nós até no dunya podemos ser irmãos de sangue, mas quando escolhemos caminhos diferentes, um segue o imã, outro segue a idolatria, naturalmente isto terá suas implicações no dia do juízo final. Não poderão ficar juntos simplesmente porque são irmãos do mesmo sangue. É nesse contexto que, quando nós dissemos assim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. O Allah, derrame sua paz e bênção para o seu mensageiro, Muhammad, e sua família. Família aqui referida, estimados irmãos, não é família de sangue. Senão, Abu Lahab entrava, Abu Talib entrava. Mas neste contexto, Abu Lahab não entra, foi tio do Nabi. Abu Talib não entra, foi tio do Nabi. Por que não entram? Porque a questão aqui é de imã. Família do Nabi, aqueles que creram no Nabi, alaihi salatu wassalam. É por esta razão que Nabi Nuh, quando veio o dilúvio, não é? E ele estava na arca, viu seu filho nas águas, o que é que ele disse? Disse, Ya Bunay Yarkam Ma'na, oh meu filho, venha conosco. Wala takum ma'al kafirin, quer dizer, não esteja entre os descrentes. O que é que o filho disse? Qala sa'awi ila jabalin ya'asumuni min al-ma. Não, eu vou me refugiar a uma montanha que irá me proteger contra as águas. Então, enquanto eles falavam, uma onda veio, carregou o filho e morreu. Mas Allah já havia dito que só morreriam aqueles que descreram. Quanto aos crentes, esses iriam salvar com Nabi Nuh na arca. Mas antes disso, Nabi Nuh lembrou-se que Allah já havia feito uma promessa. Carrega na arca, entra na arca tu e a tua família. Nuh percebeu assim, que a família também iria salvar. É por esta razão que ele depois, mais tarde, faz este dua e diz, Rabbi innabni min ahli, oh meu Senhor, meu filho é da minha família. Wa inna wa'adaka al-haq, e a tua promessa é verdadeira. Tu disseste que irias me salvar a mim e a minha família e os crentes. E o meu filho morreu como kafir, mas ele é da minha família. A resposta logo veio dizendo, innahu laysa min ahlik, ele não é da tua família. Por que não é da tua família? Será que Allah não sabia que aquele miúdo era filho de Nabi? Naturalmente que ele não era nenhum filho bastardo. Porque os profetas não fazem filhos bastardos. Aquele era filho legítimo de Nuh. Mas mesmo assim Allah está a lhe dizer, olha, este não é da tua família. Então, o que é que separou entre eles? Diz, innahu amalun ghayru salih. Porque ele é uma prática não virtuosa. Viram, estimados irmãos? A prática do filho era a prática dos descrentes. Por isso ele morreu com os descrentes. Essa que era a família dele. É neste contexto que quando alguém morre no shirk, alguém morre, já morreu efetivamente. No shirk, não abraçou o Islã. Nós não podemos levantar as mãos e fazer dua para ele, mesmo que seja nosso pai, mesmo que seja nosso filho, nosso irmão. Ma kana lin-nabi wal-ladhina amanu an yastaghfiru lil-mushrikina walau kanu uli qurba. Não pode. Quer dizer, nem o profeta, nem os crentes não podiam de maneira alguma interceder a favor daqueles que morreram no estado de idolatria, no estado de shirk, no estado de kufr. Porque aqui as ações separaram. As ações separaram. Então, ele vai ser tratado com a família. Qual é a família? Era aqueles que ele seguia, a doutrina daqueles que ele seguia. Enquanto que uma pessoa que diz La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, por mais que não tenha conosco nenhuma relação consanguínea, ele é nossa família. É nossa família. Este princípio tem que estar claro para nós.
Então, aí já voltamos para o versículo. Allah diz: "Lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada." Aqueles que praticaram o melhor, alladhina ahsanu, foram virtuosos, praticaram boas ações. No dia do juízo final, terão como recompensa também do melhor. Terão o bem como recompensa. Al-husna, Allah não definiu o que é. Só que eles terão do melhor. Não só isto, waziada e um acréscimo. Nesta parte aqui, waziada, Imam Ibn Kathir traz algumas passagens e traz também alguns hadiths, um deles narrado por Abu Musa al-Ash'ari, onde estas passagens limitam a palavra ziyada, quer dizer, limitar até que não seria bem assim. Explicam o significado da palavra waziyada e acréscimo. Ziyada aqui é que as pessoas no Jannah terão tudo aquilo que Allah prometeu como recompensa. Foram recompensadas? Está certo. Acima da recompensa vão receber algo a mais. Isso é que é ziyada. O que é isto que eles vão receber a mais? Além da recompensa, diz, é olhar para o rosto de Allah. Seja lá o que for, é importante voltarmos para a palavra waziyada. A palavra waziyada termina com dhammatan e não começa com alif e lam. Não disse lilladhina ahsanu al-husna waziyada. Não. Disse lilladhina ahsanu al-husna waziyadatun. Normalmente, a palavra quando começa com alif e lam, que é o artigo definido, já define o significado, já define o conteúdo. Mas quando termina com tanwin, quer seja fathatan, kasratan ou dhammatan, porque tanwin e alif e lam não se dão. Onde começa alif e lam, o tanwin desaparece. Onde há tanwin, o alif e lam desaparece. Por isso aqui não se pode dizer waziyadatun, não. Waziyadatun. O que é que isso quer dizer? Quando aparece com tanwin, uma palavra assim, significa que está no abstrato. Está no abstrato. Portanto, aqui a palavra ziyada aparece de forma genérica. Não define o que é este ziyada. Quer dizer, que acréscimo é este? O acréscimo aqui seria olhar para o rosto de Allah. É verdade que esse é o momento mais importante para os habitantes do Jannah. Quer dizer, de tudo que eles recebem no Jannah, comparado com esta dádiva de olhar para Allah, tudo aquilo do Jannah não é nada. Apesar da importância, então nós preferimos deixar a palavra ziyada de forma genérica como ela aparece. Só Allah sabe o que é que vai acrescentar além da recompensa aos habitantes do Jannah. Só Allah sabe. Não é por acaso que em outras passagens vem inna fil jannati ma la aynu ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. No Jannah existe algo que o olho jamais viu, a audição jamais ouviu e jamais a mente humana conseguiu imaginar. Allah fala-nos de certas coisas que existem no Jannah, no Coran. Não é tudo que existe no Jannah. Isto é apenas uma mostra. Mas há coisas incríveis no Jannah que nenhuma mente humana tem a capacidade de imaginar o que é. Seria isso que faria parte do ziyada? Pode ser. Talvez por essa razão Allah deixou esta palavra de forma genérica. Waziyada. Quer dizer, aqueles que praticaram o bem aqui, em virtude do seu imã, vão receber do melhor. Além do melhor que vão receber algo a mais. O que é? Vamos deixar tal como o versículo deixou. Por mais que tentemos imaginar,
não vamos atingir a profundidade do termo ziada. Mais adiante, sabem, estimados irmãos, o ser humano pode ter de tudo, não é? Mas se tem preocupação, não sente o prazer daquilo que tem. Você pode ter boa comida, água fresca, casa, mashallah, uma mansão, mas se tens alguma aflição, você não apanha sono, perde apetite, não apanha nada. Então Allah não se esqueceu disso. Os habitantes do Jannah vão ter tudo isto, mas há outra coisa. Ali no Qiyamah tem um momento de turbulência, um momento tenebroso. Por mais que você saiba que eu vou para o Jannah, mas ainda há uma linha aqui que eu devo enfrentar, que é o Qiyamah. Você perde vontade de tudo aquilo que há no Jannah. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala assegurou que os crentes não sentissem medo, nem tribulação nenhuma naquele momento terrível. Por isso mesmo logo adiante diz: وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ. Quer dizer, o seu semblante, os seus rostos não serão atingidos. Qatarun, alguns alimos definem a palavra Qatarun como poeira, mas não é como a nossa poeira aqui da vida mundana. Qatarun, poeira, e Qatarun também, sawad, obscuridade no rosto. E isso tudo revela o que? Revela a aflição em que a pessoa se encontra. Além da aflição, vem a palavra wala dhillatun, nem serão humilhados. Imagina quando alguém está no tribunal, né? E depois houve a sentença. Fulano, este tribunal condena fulano a 24 anos de prisão. E 2 ou 3 anos de multa. Como é que a pessoa fica? Como é que a pessoa fica? Entra já numa turbulência, entra numa aflição, o rosto obscurece. Você logo que olha para ele, você logo sabe que este traz um rosto de aflição, de humilhação. Então Allah subhanahu wa ta'ala assegurou que os crentes não serão atingidos também por essas coisas. Então no final diz: Ulaika ashabul janna. Esses serão ashabul janna. Vamos parar aqui um pouco. Já explicamos isso uma vez. A palavra ashabu é plural de sahib. Sahib é companheiro. É por isso que sempre dizemos os sahabas do Nabi. São companheiros do Nabi. Um deles é sahabio. Companheiro do Nabi, alaihi salatu wassalam. Portanto, aquele que nos acompanha também, para nós, é nosso sahib. Agora, Allah sempre diz no Coran: Ulaika ashabul jannah. Esses são os companheiros do Jannah. Eles caminham com o Jannah assim como amigos, como companheiros. O Jannah acompanha eles aonde? Se eles vão entrar no Jannah. O companheirismo aqui referido, Ulaika ashabul jannah, a palavra ashabu aqui, já não é de companheirismo. Não é de companheirismo. É de propriedade. A palavra ashabu. Por exemplo, se eu digo assim: ana sahibu hadha al-kitab. Eu sou o dono deste livro. Ana sahibu hadha al-manzil. Eu sou o dono desta casa. Que a casa é a minha propriedade. Eu sou o dono. A palavra ashabu aqui é nesse sentido. Não no sentido, por exemplo, de ashabu rasul, companheiros do Nabi alaihi salatu wassalam. Porque aqueles companheiros do Nabi não eram propriedade do Nabi. Eram seus companheiros. Agora, dizer sahibu dar, o dono da casa, já é diferente. Eu e a casa não somos amigos. Não, a casa é minha propriedade.
Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala quer nos dizer, quando diz Ulaika ashabul Jannah, esses serão os donos do Jannah, os proprietários do Jannah. Quer dizer, vejam até onde vai a recompensa de Allah. Nós sabemos que o Jannah é de Allah, mas Allah entregou a eles. Sabem por que, chamados irmãos? Isto para nos dar segurança. O teu estado emocional, quando você vive numa casa alugada e numa casa própria, é diferente. Você, quando vive numa casa alugada, sente-se dono da casa? Não. Mas quando estás numa casa própria, que tal a tranquilidade? É diferente. Então, se Allah não tivesse dito assim, Ulaika ashabul Jannah, talvez só estariam no Jannah, mas sempre com aquele, opa, isto não é nosso. Allah está dizendo, olha, sintam-se como donos, isso é vosso. Então aí já não há ninguém mais pode ser tirado do Jannah. Ulaika ashabul Jannah, esta é a tranquilidade que eles têm. A mesma palavra também usada para os habitantes do inferno, Ulaika ashabul Nar. Estes são os donos do fogo, que nunca mais vai sair de lá. Hum fiha khalidun, eles lá viverão eternamente. Então, este versículo era acerca dos habitantes do Jannah. Quando nós ouvimos isso tudo, então significa que temos que trabalhar para realizarmos isso. Lilladina ahsanu. É preciso aperfeiçoar o nosso ibadat, a nossa relação com Allah. É preciso que seja aperfeiçoada para ganharmos tudo isto. Porque caso contrário, estaremos já no versículo 27. وَالَّذِينَ كَسَبُوا السَّيِّئَاتِ, e aqueles que praticaram as más ações. كَسَبُوا, al-kasb, é aquilo que nós ganhamos fruto do nosso trabalho. Isso aqui é kasbun, aquilo que nós produzimos, é a nossa produção. Então, estes que praticaram as más ações, eles próprios produziram essas más ações. وَالَّذِينَ كَسَبُوا السَّيِّئَاتِ جَزَاءُ سَيِّئَةٍ بِمِثْلِهَا. Até aqui Allah está a se mostrar extremamente misericordioso. Porque quando falou dos habitantes do Jannah, disse assim, eles terão, por aquilo que praticaram, terão a recompensa e Allah vai lhes aumentar. Não era lógico usar o mesmo critério para os habitantes do inferno, que aqueles que praticaram más ações serão condenados, também Allah vai lhes aumentar. Mas Allah é extremamente misericordioso, diz, جَزَاءُ سَيِّئَةٍ بِمِثْلِهَا, eles serão apenas condenados por aquilo que fizeram, não há aumento. Aqui não se vai multiplicar. A pessoa é condenada em função daquilo que praticou. Só isso. Não há acréscimo nenhum. Se são dois pecados, a condenação vem em função de dois pecados. Então, quando é para o melhor, Allah aumenta. Quando é para o mal, Allah só condena aquele pecado. Só que, وَتَرْهَقُهُمْ ذِلَّةً, eles sofrerão humilhação. Tarhaquhum dhilla, quer dizer, o seu semblante irá mostrar que são pessoas humilhadas. Malahum min Allah min asim, eles não terão além de Allah outro protetor. Quer dizer, quem pode proteger quem quer que seja quando é Allah condenar? Ninguém. Portanto, isto é para nos chamar a atenção. Nós aqui no Dunia podemos até ter amigos, conhecidos, pagamos ali, pagamos acolá. No dia de Qiyamah não há essas coisas. Nada disso haverá. كَأَنَّمَا أُغْشِيَتْ وُجُوهُهُمْ قِطَعًا مِنَ اللَّيْلِ مُظْلِمًا. Quer dizer, eles estão de tal maneira, os rostos escuros, como se tivessem nos seus rostos pedaços da noite escura.
pedaços da noite escura. Estimados irmãos, esta escuridão que envolverá os seus rostos, não é? Como se fossem pedaços da noite escura, isto personifica as suas ações maléficas. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, em alguns hadiths, nos explica que quando o ser humano comete um pecado, esse pecado cria uma mancha negra no seu coração. Mas quando faz tauba, pede perdão, aquela mancha é removida. Porque o perdão remove a mancha. Mas se a pessoa não faz perdão, não pede a Allah perdão, então vão se juntando uma mancha hoje, uma mancha amanhã, aquilo chega ao ponto de cobrir o coração todo. Nessa fase já chama-se, ou diz-se que a pessoa está na fase de Arran. Arran é quando os pecados cobrem todo o coração. Às vezes o tauba só por si não é suficiente. Então, é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos ensina, ele sempre fazia istighfar, pedia perdão a Allah. Nós temos que intensificar isso, sempre pedir perdão a Allah, para não permitir que o nosso coração fique tão manchado. Porque o que é que acontece, estimados irmãos? Quando a sujidade é maior, já um simples detergente já não serve. Tens que ir procurar palha d'aço, daquele duro mesmo. Então, quer dizer, o coração chega a uma altura em que já torna-se insensível. E um crente não pode habituar a conviver com os pecados. Não pode. Sabe o que é que acontece, estimados irmãos? Se tu entras numa capoeira, a primeira vez que entras, isso acontece de forma instintiva. A primeira vez que você entra na capoeira, sem se perceber, e isso é tendencioso, logo tapas o nariz. Porque não aguentas com o cheiro nauseabundo da capoeira. Mas se ficas lá mais algum tempo, gradualmente vais retirando a mão. Por quê? Porque já te adaptaste ao meio ambiente. Já começas a respirar normalmente. O que é que aconteceu? É que antes, ainda não estavas dentro do ambiente. Uma vez dentro do ambiente, já respiras normalmente porque o próprio nariz já se adaptou. Aquele cheiro já passa a ser normal. É isso que acontece com os pecados. A primeira vez que encaramos o pecado, pensamos duas, três vezes, não, mas isto, o próprio coração nos censura. Mas quanto mais nós intensificamos esses pecados, então passam a ser coisas normais para nós. É isso que o Islã nos proíbe. Só para dar um exemplo, estimados irmãos. Um muçulmano sabe que não bebe, né? Mas ele vai comprar uma camiseta que vem imagem de uma garrafa de cerveja ou 2M, camiseta. É proibido usar camiseta? Não é. Mas tem aquela imagem 2M e tudo. Ou um chapéu de 2M, ou qualquer cerveja. Sabe qual é o problema disto? Então, você usa isto, em casa tens uma toalha com 2M, né? Tens um calendário 2M. As pessoas lá em casa, todos os dias têm um contacto com estas coisas. Então, a marca 2M passa a ser uma marca normal para o pessoal da casa. Passa a ser normal. Estimados irmãos, este é o ser humano que Allah criou. Então, quando passa a ser normal, amanhã você convida um amigo que vê mesmo com uma garrafa de 2M. O pessoal de casa, os teus filhos, já não vão se sentir incomodados. Já vem vendo esta marca. Hoje alguém aparece com a garrafa. É normal. É aquilo que a gente vê sempre. Vejam só, o Shaitan começa a nos puxar assim. Coisas aparentemente que não são nocivas, mas vão nos conduzir para o pecado. Amanhã, alguém da sua casa vai passar para a fase seguinte, experimentar primeiro. Quer dizer, eu todos os dias vejo isto, mas qual é o sabor? Além de que estas coisas
Nós não podemos ter, por quê? Porque na questão das bebidas alcoólicas, não é amaldiçoada apenas a pessoa que bebe. Não. Há outros também que são amaldiçoados juntamente com ele. A pessoa que prepara, a pessoa que transporta, a pessoa que facilita. Todos esses. A pessoa que publicita. E nós, quando usamos camisetas com essas marcas, estamos a publicitar. O mais estranho é ver um muçulmano está a vir para o masjid, vem fazer salat com uma camiseta com marca de bebida alcoólica. Temos visto alguns irmãos, não me lembro bem da marca, uma marca portuguesa, mas outros ainda vêm publicitar outra coisa, camiseta escrito Espírito Santo, e vem fazer salat. Este está a fazer publicidade. Um muçulmano pode fazer essas coisas? Então, temos que ter cuidado naquilo que vestimos. Não pode ser apenas moda, porque toda a gente põe, porque ofereceram-me. Não, é preciso ver o que vestimos. Olhar primeiro se isto está legal ou não está. E as pessoas vêm com essas camisetas aqui no masjid, está a fazer, só Allahu Akbar, atrás está a fazer publicidade de Espírito Santo. Então, as pessoas de tanto ver Espírito Santo, amanhã quando está doente vai à igreja. Então, temos que ter muito cuidado com essas coisas. Então, é por essa razão que estas ações perversas acabam obscurecendo o rosto da pessoa que pratica isto no dia do juízo final. Que annama ughshiyatu wujuhuhum qit'an min al-layl muzlima. Então diz, ulaika ashabun nar. Esses são os donos do fogo. Os companheiros de fogo. Então, eles e o fogo há uma relação muito forte. Hum fiha khalidun, e no fogo viverão eternamente. Portanto, é a vida eterna. Tanto no Jannat a vida é eterna, e no Jahannam a vida é eterna. Esta é a verdadeira vida, porque não acaba. Enquanto que a nossa vida terrena, ela termina. Nós vamos até a morte, saímos deste mundo. A nossa vida terrena já terminou. Por essa razão, Allah chamou esta vida terrena de Hayat, vida. Enquanto que a vida do além, a vida do Jannat, Allah não chamou apenas de Hayat, chamou de Hayawan. Wa inna ad-dar al-akhirata la hiya al-hayawan. Quando nós estávamos a aprender a língua árabe e ainda não sabíamos perfeitamente, então a primeira vez que aprendemos a palavra Hayawan é que Hayawan é animal. Então questionávamos como é possível a vida do akhira ser Hayawan, animal. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. E a vida do Akhira é a vida de que? Hayawan, animal. Mais tarde percebemos que afinal Hayawan aqui não tem nada a ver com animal. Isso é a verdadeira vida, porque não termina. Alguns disseram que não, Hayawan deve ser plural de Hayat. Mas não, na língua árabe Hayat não tem como plural Hayawan. Tem Hayawat. Isso aqui é plural de Hayat, plural de vida. Agora, Hayawan, na verdade, é a única palavra que aparece no Coran, esta palavra. E o significado é que é a verdadeira vida, porque é uma vida eterna. A vida do Jannat é completamente diferente da nossa vida terrena. Nós aqui até podemos gostar desta vida, mas é uma vida também mesclada com dificuldades, mesclada com coisas perturbadoras. A vida do Jannat é uma vida que ninguém pode imaginar, só aquele que estiver lá a viver. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. E no dia em que nós congregaremos todos eles, os descrentes, e aquilo que eles adoravam, جَمِيعًا. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا. Depois diremos para aqueles que associaram Allah, parceiros, مَكَانَكُمْ. Detenham-se nos vossos lugares. Makanakum.
Antum wa shurakaukum. Vós e os vossos parceiros. Estimados irmãos, vejam aqui uma coisa. Allah diz antum wa shurakaukum. Vós e vossos parceiros. Eles atribuíram estes parceiros a eles mesmos ou atribuíram estes parceiros a Allah? Eles atribuíram os parceiros a Allah, não a eles mesmos. Então, estes, para eles, estes eram parceiros de Allah. Assim como as pessoas que vão aos curandeiros, vão consultar jinn, vão não sei aonde, adoram ídolos e dizem que estes são nossos parceiros. E outros também usam como parceiros sheikhs, né? Diz que eu vou pedir este sheikh aqui, quer dizer, vou pedir a Allah através deste sheikh. Mas por que você não pode pedir a Allah diretamente? Diz que não, isto aqui era um homem virtuoso, tão doar dele, mas ele já morreu. Diz que mesmo morto é válido. Então basta eu pedir na campa dele, então o doar automaticamente vai e as portas estão abertas. Então, isto é atribuir a Allah parceiros. Isso é shirk. Então, as pessoas atribuem a Allah parceiros, não a si mesmos. Mas no dia do Qiyamah, Allah diz, antum wa shuraka, como vós e vossos parceiros. Esses parceiros não eram meus, são vossos. Então parem aí. Fazayyalna bainahum. Fazayyalna bainahum. Então aqui, fazayyalna bainahum, ai, fafarraqna wa mayyazna bainahum. No dia de Qiyamah, Allah vai distinguir as pessoas. Depois da ressurreição, os crentes estarão de um lado, os descrentes estarão do outro lado. Haverá essa divisão. Aqui no dunya podemos estar misturados. No dia de Qiyamah já há separação total. Os crentes vão seguir o caminho da crença, os descrentes vão seguir o caminho da descrença. Então, diz, fazayyalna bainahum. وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ. E naquela altura e naquele dia, Allah vai dar vida a esses parceiros, quer sejam de pedras, árvores, ou mesmo até seres humanos. Allah vai dar vida a esses parceiros. E aí então haverá uma pequena discussão entre os parceiros e aqueles que atribuíam esses parceiros a Allah. O que é que os parceiros vão dizer? Ma kuntum iyana ta'budun. Não é a nós que vocês adoravam. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum. Allah é nos suficiente como testemunha entre nós e vós. In kunna an ibadatikum laghafilin. Nós nem sabíamos quando vocês nos adoravam. Nós nem sabíamos que vocês estavam a adorar a nós. Estávamos distraídos. Quer dizer, isto acontece numa altura em que já não há mais arrependimento. Isto é a mesma coisa você confiar em alguém. Confiar em alguém que no momento de dificuldade, este alguém vai te ajudar. Chega o momento da dificuldade e simplesmente essa pessoa diz que, olha, eu não te conheço. Mas o Senhor prometeu que quando eu estivesse numa aflição, ligasse para si e disse, não, eu não te disse nada. Escrevi alguma parte? Tens alguma prova que eu fiz isso? Não. Aqui então a humilhação é dolorosa. Então Allah está a nos alertar isto agora, antes desse dia, exatamente para evitarmos. Portanto, o crente não pode ir a estes lugares, consultar adivinhos, né? Fazer doar nas campas de pessoas que já morreram, né? Porque dizem que são santos. Então você quando faz doar diante destes santos, Allah logo aceita. Mas quem foi que te disse que Allah aceita? O que Allah diz é o contrário disso. Outros não conseguem fazer doar sem estes santos. Até uma coisa muito estranha que eu encontrei num dos livros para os seguidores da confraria do Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Diziam assim que se você quer que Allah aceite o seu doa, não abrir e fechar de olhos. Então tens que sentar depois da Asr, faz 2 rakats, depois
voltas o teu rosto não em direção ao Al-Kaaba, não, em direção ao Iraque, lá onde nasceu o Sheikh Abdul Qadir Jailani. Então você tenta imaginar a imagem do Sheikh Abdul Qadir Jailani na sua mente com os olhos fechados. Então você faz o seu dua. Rapidamente Allah vai te dar a resposta. Mas foram buscar onde estas coisas? Primeiro, está a sugerir fazer-se salat depois de Asr e não há sunnah. Está a ver o primeiro erro. Segundo, já mudou o qibla. Allah nunca mandou os muçulmanos voltarem-se para Iraque. Ficaram 16 meses a fazerem salat, voltados para Jerusalém. De Jerusalém foram ordenados para voltar para Al-Kaaba. E hoje, outros estão a trazer um terceiro qibla, que é Iraque. Quarto, está a dizer, olha, imagina o Sheikh, você já não pensa em Allah, porque o Sheikh é que é o motor do seu dua. O próprio Sheikh Abdul Qadir Jailani era um homem temente a Allah. Nunca ensinou esse tipo de shirk. Nunca. Quer dizer, fazem para esses homens virtuosos, e há outros. Vocês vão para as suas campas, não sei o quê, outros vão lá deixar dinheiro, outros vão deixar comida, outros constroem aquelas campas, todos, né? Hoje vais aqui para o Lianguena, há campas construídas ali, quer dizer, o dinheiro que se gastou para aquelas construções dava para fazer uma casa para um necessitado, que ainda está vivo e não tem abrigo nenhum. Mas o Shaitan brinca muito com as cabeças das pessoas. Então, quando isso acontecer, então, nesse dia, toda a alma será testada em função daquilo que tiver praticado na sua vida mundana. E nesse dia serão retornados ao seu protetor, Mawlahum al-Haq, o seu verdadeiro Senhor, que é Allah. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. E nesse dia saberão que afinal tudo aquilo quanto adoravam na vida terrena, nada daquilo tinha benefício algum. Quer dizer, já perdeu valor. No momento da verdade, estas falsidades todas já perdem valor. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala, quando quer confrontar a alma humana em relação àquilo que a própria alma sabe perfeitamente. Um dos métodos que Allah usa para recordar esta espécie humana acerca do tawhid, da unicidade de Allah, diz: قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Pergunta-lhes: quem é que vos sustenta a partir do céu até a terra? Yarzuqukum minas samaa wal ard. Este versículo está a sugerir que Allah espalhou o nosso rizq no céu e na terra. Estimados irmãos, nós quando ouvimos a palavra rizq, o que é que nos parece? Traduzimos esta palavra por sustento. Então, quando ouvimos a palavra rizq, a primeira coisa que nos aparece na cabeça é comida, o dinheiro. É só isso é que nós entendemos por rizq. Mas rizq, estimados irmãos, no céu está cheio de rizq para nós, na terra está cheio de rizq para nós, dentro dos oceanos está cheio de rizq para nós, até na luz do sol há rizq para nós. Na luz da lua há rizq para nós. Allah espalhou rizq em todos os cantos. E a cada dia, principalmente agora com o avanço da ciência e da tecnologia, vamos descobrindo novos tipos de rizq. No passado, ninguém imaginava que debaixo deste nosso solo havia tanta riqueza. E é essa riqueza que hoje está a nos matar. Ainda não começamos a explorar. Só disseram-nos, os que descobriram, só disseram-nos. Agora já estamos a ver já as grandes multinacionais, já estão a invadir a província de Cabo Delgado, já estão a usar o próprio Islã
para infundir medo nas pessoas e para deixarem aquelas zonas para eles ficarem lá a usufruir daquelas riquezas. Afastar, porque é o que está a acontecer agora em Cabo Delgado, meus irmãos. Isto não é segredo nenhum. Você não precisa ser curandeiro para descobrir o que está a acontecer em Cabo. Aquilo que está a acontecer em Cabo Delgado, meus irmãos, nada tem a ver com o Islã e os muçulmanos. Tanto que a maior parte das pessoas que morrem hoje em Cabo Delgado são muçulmanos. Chamado terrorismo islâmico, Al-Shabaab de Cabo Delgado, ou de Mocimboa da Praia. Estimados irmãos, uma coisa é não termos capacidade para nos defendermos. Agora, outra coisa é sermos convencidos de que nós não percebemos nada. Aquilo não tem nada a ver com o Islã. Tem a ver com interesses. Interesses do imperialismo ocidental. Como explorar aqueles recursos ali? Como afastar aqueles muçulmanos ali? Hoje em dia, a forma mais fácil de invadir qualquer país onde há uma presença considerável de muçulmanos é usar o Islã. Então, sob a capa da guerra contra o terrorismo, entra-se. Hoje em dia, você quando acusa o Islã, ninguém te pede prova. Se você acusar qualquer outra religião, vão te pedir provas. Basta acusar o Islã, ninguém vai te pedir prova. Todo mundo vai aceitar. Então, já fecharam mesquitas, já fecharam madraças, né? Apanham de jubob, então você é suspeito. Então, estimados irmãos, é isto que a descrença faz. Mas para que isso tudo? Então falávamos do risco que Allah colocou no solo. Era para o benefício dos seres humanos. Mas a ganância destes mesmos seres humanos transformou essas riquezas em maldição. Hoje até já estamos a dizer, seria bom se não tivéssemos essas riquezas. Estávamos muito bem. Alguém ouvia falar de Mocimboa da Praia? Mas hoje Mocimboa da Praia já está já nas capas dos jornais, revistas, a nível internacional, Mocimboa da Praia já é conhecido. Da pior forma. Então, isto tudo é uma corrida desenfreada atrás dos recursos energéticos. O pior é que nós também acreditamos quando somos enganados. Em tempos atrás, parece que as pessoas já se esqueceram, fomos aqui convencidos a plantarmos a trofa. Era para substituir exatamente os recursos energéticos. Os que nos convenceram a plantarmos a trofa nunca plantaram a trofa nenhuma. Eles não precisavam desses recursos. Hoje estamos a descobrir o que é que eles queriam. Então, vocês fiquem com jatrofa, nós queremos isso. Isso não é nada isso. Depois entram os ambientalistas. Dizem que, olha, jatrofa é melhor, não polui o ambiente. Mas agora aquilo ali, petróleo, não sei, não faz mal isso, saúde. E vocês querem esse petróleo para fazer o quê? Não tem saúde? O mais engraçado é que nós fomos convencidos e apareceram grandes acadêmicos a defenderem a jatrofa. E hoje, para onde é que foi a jatrofa? Para ver o perigo do ser humano quando não tem imã. E o benefício do imã quando nos alerta para as artimanhas dos descrentes. O que eles querem são apenas os recursos que Allah nos deu para beneficiar toda a raça humana. Mas alguns, por conta da ganância, a terra, como dizia Mahatma Gandhi, produz o suficiente para alimentar a todos. Só que não produz o suficiente para alimentar a ganância de todos. E o problema do ser humano começa na ganância, nada lhe chega. Então, é por esta razão que o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam vem nos explicar o que é que chega ao ser humano. Laukana libn Adama wadiya min dhahabin labtagha lahu thaniya. Se o ser humano tivesse uma colina de ouro, havia de querer uma segunda colina também de ouro. E se tivesse duas colinas de ouro, havia de querer também uma terceira colina de ouro. Nada lhe chega. Pois no final do hadith, o que é que o Nabi diz?
Diz que wala yamla o jawfa ibn adama illa turab. Só areia é que pode encher o interior do ser humano. Não há nada que lhe chega. É por isso que vocês reparem, estimados irmãos, o ser humano, quando tem, quanto mais tem, mais avarento se torna. Um pobre até pode tirar sua daqui. Um pobre pode mesmo repartir, olha, eu tenho um cabrito, metade do cabrito vai para a sodaca, eu fico com outra metade. Um rico já não. Um rico é capaz de gastar aqui baluartes de dinheiro para ir assistir um jogo de futebol em Portugal, em loco. A mesma pessoa, quando chega aqui e diz, olha, temos um trabalho aqui no máximo de tudo, diz que, não, sabe, o negócio não está a andar bem, mas... posso dar 5 sacos de cimento. Só dá 5 sacos. A avareza. É por isso que quando Allah nos pede para nós distanciarmos um pouco dos bens materiais, exatamente para não criarmos essa dependência toda. Então Allah diz, "Qul man yarzuqukum minas samai wal ard." Quem é que vos sustenta dos seus... até a terra, do céu até a terra. Portanto, o rizq é vasto. Até o ar que nós respiramos é rizq. Amma yamliku as-sam'a wal-absar. Quem é que detém o domínio da vossa audição e da vossa visão? Esta audição pertence a Allah. A visão pertence a Allah. Quando Allah quer, tira-nos isto. Tira-nos. Então você tem que ouvir a verdade, tem que ver a verdade. Porque um dia Allah vai te retirar essa audição. O pior é que as pessoas gostam de dar a Allah restos. Quer dizer, quando ouve bem, só tem tempo para ouvir música, não sei o que, tudo. Quando é que vai dar a Allah essa audição? Quando já começa a ter dificuldades. Quando já quer reforço. Hã? Quer dizer, quando você não precisava de reforço da mão, não ouvias a verdade. Agora que já queres reforço, não estou a ouvir bem. Não é justo nós darmos restos a Allah. وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ. E quem é que retira o vivo do morto? وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ. E retira o morto do vivo. O ovo. Dali sai galinha. Um exemplo. Às vezes a vida e a morte aqui pode ter um significado espiritual. A descrença é morte, o imã é vida, mas Allah retira o crente de um descrente, o vivo do morto. O amã yudabbiru al-amr. Aqui precisamos parar. Sempre no Corão lemos este tipo de versículo. Yudabbiru, a palavra tadbir, o que é? Tadbir é tomar conta, é orientar as coisas. Quer dizer, tudo o que acontece no universo, Allah é que faz. Só que nós, depois vamos estudar, e em nome da ciência, pensamos que as coisas funcionam de forma mecânica. Para dar um exemplo, estimados irmãos, a clorofila numa planta, esta substância que confere a cor verde à planta, quantas plantas há no mundo? E a clorofila, desde que Allah criou a terra até hoje, as plantas nunca deixaram de ser verdes. A clorofila está a trabalhar. Há uma produção constante de clorofila. E este processo de transformação até as plantas ganharem a cor verde é um processo contínuo. A pergunta é, quem é que controla este processo todo, todos os dias, a cada momento? Yudabbiru al-amr. É Allah. No nosso corpo, nós não paramos, estamos a crescer. Nós sempre cortamos as unhas, mas voltam a crescer. Mas nunca ninguém sentou para pensar. Mas quando eu corto, depois as unhas crescem. Quem é que controla o processo do crescimento das unhas? Se você pergunta isso ao médico, diz que não, isso é um processo natural.
Bom, você pode chamar de processo natural, mas eu chamo isso de Allah. Não é processo natural, não. Alguém está a controlar. O nosso cabelo está todos os dias a crescer. Cortamos, cresce. Cortamos, cresce. Mas quando morremos, tudo para. Estimados irmãos, estes são exemplos. Tantas coisas que acontecem no universo. Quem é que controla o nosso organismo? Sabem, estimados irmãos, quando nós morremos, o sistema imunológico fica completamente destruído. Ninguém imagina que dentro do nosso organismo nós convivemos com um número muito elevado, uma imensidão de bactérias. Não estou a falar de centenas, de trilhões de bactérias que convivem conosco. Quando morremos, eles tomam conta de nós, do nosso organismo. É por isso que quando o ser humano morre, depois de alguns minutos ou algumas horas, você já não consegue respirar perfeitamente perto do seu cadáver. O que acontece aqui no nosso organismo? Tudo isto é controlado. Então, Allah diz, وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ, quem que controla todas essas coisas? Quem que faz funcionar tudo que funciona aqui na vida, na existência? Então, quando você pergunta isto às pessoas, o próprio Corão já nos dá a resposta, diz, فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ, eles dirão que Allah é que está por detrás de tudo isso. Então, se eles sabem disto, então, a pergunta vem, فَقُولُ, então pergunta-lhes, أَفَلَا تَتَّقُونَ, não temem? Se vocês sabem isso, então por que que não temem Allah? Até aquele que não quer nada com a religião, se você pergunta, quem faz chover, vai dizer que é Deus. Nós dizemos Allah, ele que diga, é Deus. Quem criou o sol, ele diz que é Deus. Tá bom, se você sabe que Deus é que faz tudo isto, é que criou tudo isto, onde é que você foi buscar parceiros para atribuir a ele? Quem foi que te disse que ele ficou cansado, então criou esses parceiros, que, olha, vocês controlem lá o mundo? Onde é que foste buscar isto? Não tem lógica nenhuma. Então, por essa razão, Allah diz, فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ, esse que faz tudo isso, é que é o vosso verdadeiro Senhor. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ, então, o que é que poderá existir depois da verdade, senão a perdição? Quer dizer, se você não consegue refletir nessas coisas, se você no fundo sabe que Allah criou isto e ao mesmo tempo você não quer reconhecer esse Allah, então, não há outra coisa senão a falsidade. Então, se você ultrapassa a verdade, você não reconhece a verdade, o que é que poderá existir depois da verdade senão a falsidade? فَأَنَّا تُصْرَفُونَ, então como é que vocês são desviados dessa verdade? Então, vejam só que o Corão sempre chama a nossa atenção para nós refletirmos em torno destas coisas. Não há nada que aconteça aqui por acaso. Tudo está cronometrado. A nossa própria vida é cronometrada. Nós podemos andar nos hospitais até um certo limite, mas quando chega o momento, deixamos este mundo. Mas até hoje há pessoas que ainda discutem, não, eu quero provas de que ele existe. Mas qual é a prova que você quer mais? Por essa razão, se nenhuma destas provas te convence, então não é este Corão que vai te convencer. Por isso mesmo Allah diz, كَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ فَسَقُوا, dessa forma, da mesma forma que a palavra do teu Senhor, a palavra do teu Senhor recaiu sobre aqueles que se desviaram do caminho reto, أَنَّهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ, Allah decretou que estes não crerão. Quer dizer, quando Allah te apresenta todas as provas e simplesmente você negligencia, então não há nenhuma prova que vai te convencer. Sabe, estimados irmãos, muitas vezes as pessoas que dizem que, olha, eu
não posso crer porque ainda não tenho provas. No fundo, o que lhe falta não são provas, é a vontade. Simplesmente não quer. Quando a pessoa não quer, não há nada que vá lhe convencer. Isso nós conseguimos ver aqui no nosso próprio din. Há pessoas que podem passar longe deste din, mas num dia desses sentam e refletem e recuam. Diz, não, o caminho é este. Mas há pessoas que todos os dias estão a ouvir, irmão, cigarro é haram. Ela ainda continua a fumar. E não só fuma, como também quer discutir. Ele logo transforma-se num álimo. Começa a dar fatuá. Diz que não, chefe, você está enganado. Cigarro não é haram. E você pergunta, então, diga-me lá, agora você que já é mufti, por que não é haram? Diz que não, é makru. É algo detestável, sonho. Mostra lá onde está escrito que é haram. Ele quer um versículo que diz diretamente que fumar é haram. Isto é engraçado, estimados irmãos. É muita ousadia mesmo. É muita ousadia. É verdade que as pessoas não gostam. Você quando mexe com as coisas das pessoas, as pessoas não gostam. Não é? O chefe não tem outra coisa para falar senão sobre cigarro. Esses chefes também... Este cigarro alivia. Alivia as preocupações. Está bem, mas é haram. Estimados irmãos, qual é o benefício do cigarro além de queimar os pulmões? Qual é o benefício que tem? Qual é a preocupação que o cigarro alivia? Se o Nabi alayhi salatu wassalam diz la darara wa la dirara. La darara wa la dirara. Quer dizer, o crente não pode fazer algo para se prejudicar, não pode fazer algo para prejudicar os outros. Você ao vender cigarro, você está a prejudicar os outros. Cigarro não tem benefício nenhum. Mas as pessoas insistem. Vêm, fumam, até entram com maço de cigarro. Mais engraçado até quando vai à casa de banho, depois perde ou é roubado. Então quero que o Madin venha anunciar aqui também. Alguém esqueceu de escolher. Então, se alguém perdeu um maço de cigarro, apanhamos aqui. São coisas mesmo para fazer isso na mesquita. Quando a pessoa não tem imã, chega até esse extremo. Outros até, em tom de brincadeira, mas há coisas que nós, com as quais nós não devemos brincar, estimados irmãos. É possível que um muçulmano venha mesmo em pleno mês de Ramadan, diz que agora já quebrei jejum, vou cumprir com sunnah. Quer dizer, vai fumar. Cigarro é sunnah. Aqueles homens que diziam idha lam tastahi fasna ma shi'ta, tinham razão. Quer dizer, se não tens vergonha, faça o que quiser. É que quando não há vergonha, a pessoa também faz o que quiser. Então, não é problema de provas. As provas existem. Para quem quer, as provas. O problema é falta de vontade. Quando a pessoa não quer cumprir, não quer aceitar, naturalmente não há nada que vá lhe convencer. É por isso que as pessoas passam muito tempo a dizer que não, eu, Sheikh, eu não vou deixar de fumar porque ainda nenhum ânimo conseguiu me convencer que cigarro é haram. Eu quero que venha me convencer através do Coran. Ele naturalmente não vai encontrar nenhum ânimo porque ele simplesmente não aceita nenhuma evidência. Nenhuma evidência, quer dizer, até porque podemos ir mais longe. Até o próprio Shaitan, se aparecesse e convencer, olha, eu sou Shaitan, eu é que te movi para esse caminho aí, mas eu estou a dizer que isso é prejudicial, também não ia aceitar, vai dizer, não, você não está bom. O ser humano, quando não quer, não quer, não é problema de provas. Então, estas pessoas que tem problemas de vontade, não de prova, então, não há nada que vá lhe convencer. Então, isto tudo chama-se fusuq. Fusuq é desviar-se do caminho.
desviar-se do caminho, da razão e tudo mais. Então, estas pessoas, Allah decretou que não vão crer. Não vão crer por quê? Simplesmente porque eles não querem, não têm vontade. No dia que eles tiverem vontade, eles vão reconhecer a verdade. Então, nós vamos parar aqui, estimados irmãos, neste versículo 33 do Surat Yunus, para, na sexta-feira, insha'Allah, se Allah nos agraciar com vida e saúde, retomarmos o nosso programa de tafsir a partir do versículo 34. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.